Momento Saúde e Nutrição. Carla Metz ainda está por aqui. Bom dia, Carla. Bom dia, Dani. Bom dia a todos os ouvintes. E bom dia quem nos acompanha no Instagram da NutriVida Espaço Saudável SH. Estamos aí nos preparando para o outono, né, Carla? Carla, puxa um pouquinho o microfone mais para perto, assim. Isso. Aí. Estamos nos preparando aí para o outono nesse... Não, tudo bem, tudo certo. Nesse mês das mulheres aí, mudança de estação. Ai, né? Mas tá um clima gostoso agora, né? Tá ficando bom. Mas tava muito quente, né? Tava. Aí dá aquele mal-estar, né? Sim. Mulheres que sofrem, né? Principalmente quem tá na menopausa. Pois, eu imagino. Que é sobre isso também que a gente pode falar um pouquinho hoje, né, Dani? Bora lá, bora lá. Porque, assim, é o mês das mulheres, né? Então, eu vou... Esse mês realmente vim falar sobre produtos para as mulheres. Uhum. Mas esse produto que eu trouxe hoje, os homens também podem estar utilizando. A vantagem é essa, né? Não é só exclusivamente para as mulheres. Tá bom. Mas ele tem, assim, muitos benefícios, né? Então é bem, bem bacana. É, te passei lá o assunto, né? Então, assim, nós vamos falar da maca peruana. Eu até... Vamos ver se dá para ver aqui. A maca peruana... Lá no Instagram ele parece ao contrário. Uhum. A maca peruana deu uma popularizada aí nos últimos tempos, né? O pessoal passou a conhecer esse produto, era bem desconhecido, assim, né? É, e assim, vai sendo estudada, né? Até alguns médicos já indicam, então assim, é bem legal, né? Uhum. E aí, eu gosto muito assim, em cápsula, eu trabalho só com a marca da Videira 7. E aí eu tenho um em pó também, tá? Depois a gente vai falar sobre isso. Mas a maca, ela é uma tipo, parecida com gengibre. Uhum. É uma raiz, assim, e ela a origem dela é do Peru. Então, uhum, não é do Brasil, né? Então, assim, e há muitos anos atrás as pessoas utilizavam muito, né? Porque ela é um estimulante, ela acaba dando muita energia. Então, assim, é bem legal. É, a questão, assim, mas o que a maca tem? Será que tem algum benefício, assim, tem algum nutriente importante? Uhum. É, o que eu falo, assim, a maca, ela tem vitaminas do complexo B, ela tem potássio, ela tem magnésio, cálcio, então já entra aí até fósforo, ferro, então já entra aí nos minerais, né? São os minerais importantes, minerais do complexo B, uhum, eles são muito importantes para o nosso organismo, principalmente assim, para nos dar energia, para a questão de relaxamento muscular, dores, né? Uhum. Então assim, já tem essa composição. E fibras, né? Uhum. A fibra que ele tem, principalmente, né? Porque, como eu falei, é uma raiz. É, a fibra também ajuda nessa questão do funcionamento do intestino. Legal, né? Legal, legal. Esses são os benefícios da maca, mas e para a mulher? É, então isso que eu vou falar um pouquinho, assim, os benefícios em geral, né? Uhum. E principalmente para a mulher. Hoje nós estamos indicando muito ela para a questão de menopausa. As mulheres que sentem aquele calor, pode estar frio, mas elas estão com calor. Uhum. Então dá aquele calor e passa, daí às vezes liga o ar, desliga o ar, fica o ventilador. Então assim, muitas mulheres que estão nos ouvindo vão... Se identificar. Isso, lembrar disso. Porque, e ela assim, às vezes junto com algum produto, tem mulheres que fazem reposição hormonal, uhum, tem mulheres que já usam, por exemplo, o óleo de prímula, utilizam a amora branca. Nós podemos incluir a maca, se esses outros produtos que ela está utilizando não está sendo tão eficaz. Uhum. Porque cada pessoa é diferente, às vezes a amora branca funciona super bem para determinadas mulheres, e outras não. Mas a maca, ela é bem legal e às vezes até, o que nem eu falei, médico ou ginecologista até começa a indicar porque ele já está tendo estudos, né? Uhum. É, ela aumenta a questão de libido, a parte sexual também, que nem eu falei, ela dá energia, então tanto para homens quanto para mulheres. É, ela ajuda na questão assim, de dar essa sensação de bem-estar.
ar, dá uma energia. Então eu não recomendo utilizar a maca à noite, né? Assim, pra, você pode tomar ela de manhã, de meio-dia, até de tarde, né? Para você ter essa energia durante o dia e à noite você poder dormir, né? Você gastar essa energia, isso, né? Isso, a questão de cansaço, fadiga, tudo isso ela ajuda. Até as pessoas que fazem bastante exercício usam a maca também, para dar um rendimento físico, um rendimento mental, porque ela ajuda na concentração, no equilíbrio. Pessoas que têm, às vezes, aquela questão de labirintite, sabe? Deve ser bom para estudar também isso daí. Com certeza. Os estudantes, né, que gostam ou precisam, às vezes, ficar ali até tarde, em vez de ficar tomando só café, tomar cafeína, pode utilizar a maca. Daí, essas pessoas, sim, devem utilizar à noite. Uhum. Né? Porque daí vai ficar mais tempo acordado, ou o horário que vai para a faculdade, né? Agora pega o ônibus, vai para a faculdade, pode estar tomando, né? Que ele vai fazer esse efeito. Então, assim, existem todos esses benefícios. Então, é um conjunto de coisas. Mas, assim, cada um, às vezes, precisa de uma coisa, né? Uhum. Então, assim, às vezes ele ajuda até no emagrecimento, porque ele dá energia, você vai fazer mais exercício. Então, é um conjunto de ações, né? Uhum. Não que o produto isolado vai fazer aquele resultado, né? Porque você precisa alimentação, você precisa atividade física, então é um conjunto de coisas, né? Mas ele faz esse efeito, sim. Às vezes cada pessoa precisa de um deles, né? Sim, sim. Então é bem, bem bacana isso. E aí você vai me perguntar como que vou consumir, né? Pois é, porque daí, tipo, a gente sabe que se consumir, ela vai dar um gás aí, uma energia extra, né? Então, pelo menos à noite, não, se você não tiver alguma atividade que você vai precisar dessa energia isso, à noite, né? Exatamente. Mas e a quantidade, como é que isso funciona? Então, assim, no rótulo da videira 7, ele indica até 4 cápsulas ao dia. Mas depende muito de cada pessoa. Então, assim, por isso que eu gosto, às vezes, que venha lá na NutriVida, converse comigo, né? Às vezes tá utilizando um outro produto, principalmente assim as mulheres, né, na questão de menopausa. Às vezes nós indicamos 2 cápsulas ao dia, às vezes 3, às vezes as 4, né? Então depende muito da pessoa em si, porque tem pessoas que não podem às vezes tomar as 4 cápsulas, né? Então isso às vezes é bem individual, mas assim bem tranquilo, né? Pode utilizar as cápsulas, e quem não consegue às vezes utilizar as cápsulas ou acha que não vai, não consegue, tem pessoas que não conseguem engolir. Tem gente que não consegue engolir mesmo. E tem pessoas que não conseguem tomar o pó, então tem a opção da cápsula. O pó... Ah, ele tem pó também? Tem o pó, a granel, você pega a quantidade que você quiser. Por exemplo, a cápsula vem com 120 cápsulas e vem com 60 cápsulas. E tem o pó que você vai comprar a quantidade que você quiser, digamos 50 gramas, 100 gramas, para você fazer um teste, né? E aí o pó você pode fazer o quê? Você pode utilizar nas suas preparações, por exemplo, você faz uma vitamina, um suco, você pode colocar. Tem os atletas que utilizam o whey, pode colocar no whey. Então, você pode estar acrescentando nas suas receitas, no bolo, alguma coisa assim, você pode até estar colocando. Na omelete. Isso, ou você toma com água, que é já tomar sem ficar tirando gosto de nada, porque ela não é assim gostosa, né? Não adianta falar que é bom. Uhum. Então, ela tem um gostinho assim mais... de raiz mesmo, né? Ela não vai ser gostosa, igual a banana verde. A banana verde eu sempre falo que ela não é muito gostosa de utilizar. Mas assim, o ideal, eu até falei dos bolos ali, mas assim, o ideal seria mais em preparações frias, né? E não quente. Por exemplo, assim, você fazer um chá e colocar só se ele tiver bem mais frio, né? Porque senão ele acaba perdendo o efeito, o valor nutritivo daquele, todos aqueles minerais que eu falei ali, né? A maca, então ela já é um pouco mais sensível. E é interessante a gente utilizar assim, mas quando que eu vou começar a ver efeito? A partir de 3 a 4 semanas de uso. Então não é assim rápido e pronto, já vou se sentir bem. Ah, entendi. Né? É um tratamento realmente daí, né? Então assim, 3 semanas, 4, vai ter quase 1 mês, né? Um produto que tenha, por exemplo, esse aqui tem 120 cápsulas, né? Mas o de 60 cápsulas, se você tomar 2 ao dia, vai dar um tratamento bem certinho para 30 dias.
Então, se você acha mais válido pegar de 120, então assim, cada um vê a sua necessidade. Mas a maca é bem interessante, tem tantos benefícios, né? Legal. Que vale a pena testar, principalmente assim as mulheres que passam por esse período assim de menopausa, que já tomaram de tudo e não resolve, a maca é uma boa opção. Legal, ah, legal. E os homens também podem estar utilizando aí para dar um up, para dar uma energia, né? Para dar aquela bem vigorada bacana na vida, né? Isso, exatamente. Então tá bom, legal. Certo. A gente conversou aqui sobre a maca peruana, a gente entendeu um pouco de como é que ela funciona, quais são os benefícios, quais são os nutrientes. E fica o convite, se você aí acha que esse produto é interessante para sua alimentação, se quiser inserir ela na sua dieta, pode procurar a NutriVida no 3268-3131 ou lá na Rua Paraguai, bem pertinho do Complexo Esportivo Santos Dumont. A Carla tá sempre lá para orientar também. Fechou, Carla? Certinho. Um bom restinho de semana, um bom final de semana e até semana que vem. Até. Esse foi o nosso Momento Saúde e Nutrição. Momento Saúde e Nutrição.